essas mesmas consequências. Sendo certo também que, do outro lado, não há uma alternativa evidente e, portanto, acaba por ser prejudicial para todos. Mas isso é claramente um imposto que não é municipal, embora tenha o municipal, porque é sobre o próprio IMI. Esse sim, esse é municipal. Essas isenções, e aplicarmos ao global, está já abaixo do valor mínimo, que é 0,30. Mas esse não tem nada a ver, é sobre o próprio IMI. Neste momento não há ainda nenhum projeto concreto que tenha sido apresentado. Lá se vê de obras, são obras de urbanização que servirão para tudo. Nós, de qualquer das formas, estamos a acompanhar alguns investidores, mas isso é como tudo, quer dizer, eu não posso estar a anunciar uma coisa que ainda está a ser negociada entre privados, ou correndo o risco de perder esse tipo de investimento.